Bom dia com Cristo, queridos de Deus, que a graça e a paz do Senhor Jesus, que excede todo entendimento, esteja sobre a sua vida hoje e sempre. Eu sou a missionária Patrícia Fernandes, esse é o nosso canal Fé e Paz Diária, um canal feito para edificar a sua vida e te aproximar mais de Deus. Glória a Deus por isso, sejam todos bem-vindos no nome santo de Jesus. Hoje é dia 11 de julho de 2023 e nós já vamos iniciar o nosso devocional. Eu já quero dizer que o Senhor vai acalmar a tempestade da sua vida, em nome de Jesus. Mas antes, eu peço que você se inscreva no nosso canal, ative as notificações para que você assim receba todos os dias os devocionais e os vídeos que nós postarmos aqui, que você também deixe o seu like aí para que o YouTube entenda que esse conteúdo é relevante. Também compartilhe essa postagem, compartilhe aquilo que o Senhor está fazendo, está falando nesse tempo através desse canal. E deixe o seu comentário com o seu pedido de oração. É muito importante deixar o seu comentário com o seu pedido de oração, com a sua declaração de fé e com o seu amém. Glória a Deus. Vamos iniciar o nosso devocional. E hoje eu quero fazer menção de uma passagem, um versículo apenas, que está em Marcos, capítulo 4. E ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: cala-te, aquieta-te. E o vento se aquietou e houve grande bonança. Nessa passagem fala sobre Jesus apaziguar a tempestade. Quando Jesus chama os discípulos ali para passar para o outro lado e eles estão no barco, nós sabemos e conhecemos essa passagem bíblica que fala que levantou-se ali um grande temporal de vento, né? Era chuva com vento, tempestade forte. E aqueles discípulos, eles não tinham domínio sobre o que estava acontecendo. E Jesus estava no barco, mas Jesus não estava naquele momento participando aos olhos deles, né? Não estava participando ali da tempestade. Jesus estava na polpa, dormindo. E chega um momento em que o barco começa a se encher de água e os discípulos perdem o controle. E nesse momento que eles perdem o controle, que eles não têm domínio sobre aquela situação, eles clamam por Jesus, eles dizem: mestre, não te importa que pereçamos? Eles estão pedindo um socorro, eles estão clamando por Jesus, porque eles não têm o controle da situação. E eu quero declarar sobre a sua vida, se tem alguma situação que você não tem o controle sobre ela, que você perdeu o controle, que até aqui você teve o controle, mas você não tem mais, você não consegue mais dominar essa situação, eu quero declarar sobre a sua vida agora, em nome de Jesus, que você, nesse momento, vai entregar ao Senhor, vai clamar por Ele, e Ele é quem vai resolver. Que nesse momento que você clamar ao Senhor, Ele vai resolver essa situação, porque você perdeu o controle, mas o Senhor não perde o controle. E nós sabemos que muitas vezes nas tempestades da vida que nós passamos, né, nessa vida, existe aí a perda de controle. Nós não conseguimos controlar e parece que nós vamos naufragar, parece que nós vamos perecer e parece que Jesus também não se importa. Essa muitas vezes é a nossa sensação, esse muitas vezes é o nosso sentimento. Mas o nosso sentimento está errado, o nosso sentimento está enganando, querendo enganar a nossa fé. Pois o que é que acontece aqui? Quando eles perdem o controle da situação, eles chamam por Jesus. E nesse momento eles têm a impressão, o sentimento de que Jesus não está se importando se eles morrerem ali. Mas a verdade é que Jesus liberou uma palavra no início e disse: passemos para outra margem. Jesus já estava dizendo: eu estou indo com vocês. A presença de Jesus é que garante, é que nos traz segurança, é que nos garante a chegada. Glória a Deus por isso. É a presença dele, o que ele falou no início da nossa trajetória com ele, é o que vale. As tempestades fazem parte da nossa trajetória. Aleluia.
Se você recebe essa palavra, sabe que Jesus está com você nessa trajetória, coloque aí eu creio, coloque aí o seu amém nos comentários. Então, o que vale é a palavra inicial liberada por Jesus quando ele fala, vamos passar para o outro lado. Você está seguro, você está segura, nós estamos seguros na presença de Deus. Quando Jesus está conosco, o nosso barco não vai afundar, não vai naufragar. Por mais que a gente perca o controle, nós sabemos que Jesus é aquele que vê, que quando vamos perecer e clamamos por Ele, Ele não nos deixa perecer. Se a nossa confiança estiver no Senhor, se a nossa fé estiver firmada em Cristo Jesus, nós não vamos perecer. Declare aí, eu não vou perecer, minha família não vai perecer. Você perdeu o controle aí, você perdeu o domínio dessa situação, pois saiba que o Senhor está se levantando. A Bíblia diz que Ele despertando ali, depois que os discípulos clamam por eles, gritam por Ele, chamam por Ele, pedem socorro, Ele desperta e Ele repreende o vento e ao mar. Jesus está repreendendo esse vento de aflição na sua vida. Jesus está repreendendo aquilo que está trazendo angústia ao seu coração agora. Jesus está repreendendo esse mal que veio sobre a sua vida, sobre a sua casa, sobre a sua família, sobre o seu casamento. Jesus está repreendendo. Ele está se levantando com autoridade agora. Aleluia. E está repreendendo esse vento forte sobre a sua casa. A sua casa não vai ser destruída, não vai ser derrubada, não vai naufragar o barco da sua vida, da sua família, da sua história, pois Jesus é quem conduz, Jesus é quem tem o controle. Ele diz assim: cala-te, aquieta-te. Jesus dá uma ordem para aquela tempestade, para aquele vento forte. Jesus dá uma ordem para o mar, e eu quero declarar hoje sobre a sua vida que tem uma ordem de Deus em sua direção. Você crê nisso? Que tem uma ordem de Cristo na sua direção, para que se cale, para que se aquiete aquilo que está trazendo aflição, aquilo que está querendo roubar e tirar a sua paz. Aleluia! Receba essa palavra de Deus hoje. Tem uma ordem de Jesus, tem algo que Jesus está liberando sobre a sua vida agora, para que você tenha paz, para que você descanse, para que você não tenha mais medo. Os discípulos estavam com medo e Jesus não vai diretamente falar com eles, Jesus vai resolver, e é o que eu quero declarar sobre a sua vida. Você fica toda hora esperando Deus falar, esperando Deus falar. Aqui Jesus não fala logo com eles, Jesus se levanta e resolve aquilo que está afligindo. A resposta de Jesus vai ser acalmando aquilo que está afligindo a sua vida, vai ser repreendendo o mal da tua vida, aquilo que está querendo tirar a sua paz. Essa vai ser a resposta de Jesus. Glória a Deus. Você crê nessa palavra hoje? Porque o Senhor vai chegar repreendendo, acalmando, liberando uma ordem sobre aquilo que está lhe causando mal, sobre aquilo que está tirando a sua paz, sobre aquilo que tem feito você perder o seu sono. Você tem perdido o seu sono por causa desse problema, por causa do seu filho, por causa do seu marido, por causa dessa situação, por causa das finanças. Mas o Senhor hoje se levanta e dá uma ordem a respeito desse negócio. E você vai ver o milagre do Senhor sobre a sua vida. Você crê nisso? Você pode declarar um amém agora? Você pode dizer, eu recebo. Não adianta ouvir a palavra do Senhor e não crer e não receber. É preciso crer e receber, guardar no seu coração. Amém? Glória a Deus. Nós cremos, ó Pai, que o Senhor está acalmando, Pai, as tempestades, que o Senhor está agindo com a sua forte mão, que o Senhor Deus, aleluia, está fazendo algo poderoso agora. Pai, eu creio na vida dessas pessoas que me ouvem agora, Senhor. Em nome de Jesus, repreende esse mal, repreende, Senhor, tudo aquilo que tem causado aflição no coração da tua filha, do teu filho, Pai, em nome de Jesus. Fica conosco, Senhor. Não retira de nós o teu Santo Espírito. Renova em nós um Espírito Santo, um Espírito reto, um Espírito justo, um Espírito obediente, em nome de Jesus. Amém, amém. Você pode declarar um amém aí? Glória a Deus. Glória a Deus. Iniciamos o nosso dia falando com o Senhor.
e teremos um dia abençoado. Que Deus te abençoe, muita fé e muita paz sobre a sua vida. Compartilhe essa mensagem do Senhor com outras pessoas.